take a moment representing all the men on this church to thank you, women, for the presence that you have, for your presence in the church and for your prayers. Thank you for praying for us, because our life achievements have been fulfilled by your prayers. Thank you very much for being the women that represent this church, and we want to give you something special in return for your prayers and presence. Thank you. Então, eu estou aqui na reunião dos homens e eu queria muito agradecer as mulheres dessa igreja por ajudar em todos os eventos, as comidas, óbvio. E também está meu amigo Pedro aqui, que veio na igreja algumas vezes, e queria falar alguma coisa também. Bom, eu tenho participado da igreja algumas vezes e sei do trabalho das mulheres e queria agradecer muito pelo que elas fazem. Olá, boa noite, a paz do Senhor a todas vocês, mulheres. Muito prazer, estou aqui para homenageá-las, porque vocês são muito especial para mim e para toda a igreja HP Ministry. A sustentação que vocês têm dado a gente, o apoio espiritual, material, em tudo, podendo deixar essa igreja organizada. Vocês são muito especiais para nós e um parabéns a todos vocês. Que Deus abençoe. Olá, Pai do Senhor. Estou aqui para agradecer a todos vocês, mulheres, mulheres guerreiras, que batalham também aqui conosco na igreja. E quero pedir a bênção para todos vocês, que vocês continuem nessa força, nos ajudando, ajudando a igreja. Vocês não estão fazendo para nós, estão fazendo para Deus. Quero agradecer mesmo, de coração, que vocês continuem assim, dando essa força. E, enfim, é isso. Um grande abraço a todos vocês. Deus os abençoe. Pai, Senhor, irmãs, estou aqui para participar dessa grande homenagem às mulheres, com as mulheres guerreiras, batalhadoras. E louvo a Deus pela vida de vocês. Que Deus o abençoe a todas as mulheres. Que continue assim, firme, forte, para a honra e glória do Senhor. Amém? Obrigado pela oportunidade. Amém. Boa noite, mulheres, a paz do Senhor. Eu quero aqui agradecer, em nome do Ministério Ágape, as orações de vocês, as intercessões. As mulheres têm sido o sustentáculo da obra do Senhor na face da terra. Sempre foi, desde a época de Jesus. E as mulheres são perseverantes, as mulheres são intercessoras incansáveis. Eu quero agradecer por isso, pela sustentação das orações de vocês, das nossas vidas, dos nossos ministérios. Em nome de Jesus, que Deus possa agraciar vocês mais, a cada dia mais, com essa perseverança e com essa certeza da vitória da igreja do Senhor. E a vitória da igreja do Senhor depende sempre de vocês, mulheres, das suas intercessões. Que Deus os abençoe. Paz, Senhor, irmãs, boa noite. Eu gostaria de agradecer vocês, mulheres, por tudo que vocês têm realizado na nossa igreja, aqui no Ministério Ágape, ao longo do tempo. E é com muito prazer que eu gostaria de dizer que vocês são muito especiais. Não só para mim, eu creio que, mas também para todos os homens, né, que aqui congregam. Então, muito obrigado e por tudo que vocês têm feito. E é isso. Que Deus possa abençoar cada um de vocês. Muito obrigado por tudo. E continuem sendo essas mulheres virtuosas que vocês são. Amém. Obrigado. Olá, boa noite. A paz do Senhor. Queria agradecer a todas vocês, mulheres, que têm por um período muito longo orado, cuidado da gente como ninguém poderia ter cuidado. Eu queria dizer para vocês todas que vocês são muito especiais. Deus escolheu a dedo cada um de vocês para estar aqui representando o reino de Deus dentro do Ministério Ágape. Todas as orações, todos os trabalhos realizados aqui, se a gente for parar para analisar todo e qualquer evento que teve nessa igreja, a força principal veio das mulheres. Por muito e muito tempo teve o grupo das mulheres, que ainda tem atividade, que tem nos levantado espiritualmente, moralmente, e nos dá uma alegria muito grande de ter vocês como nossas companheiras, como amigas, como irmãs. E que o Senhor possa continuar abençoando cada um de vocês poderosamente.
Em nome de Jesus, muito obrigado. Olá, mulheres da Ágape, a paz do Senhor. Eu estou aqui, como todos os homens já estiveram, para agradecê-las pelo seu empenho aqui na igreja durante todos esses anos. Que eu estou aqui, já vão fazer 4 anos, e eu sei que vocês estão em todas as áreas da igreja trabalhando com grande afinco para que tudo dê certo. As suas orações têm nos ajudado muito. Eu fico ali no fundo da igreja e eu posso perceber uma movimentação de vocês em orações, na crença de vocês, no seu grupo de mulheres que tem incentivado ao pastor Gideão a criar esse grupo de homens também. E não vamos deixar também que baixe a nossa bola, mas nós vamos crescer esse grupo para que possamos, junto com o grupo das mulheres, fortificar ainda mais essa igreja e poder avivar essa nação, que é o nosso grande intuito. Então, parabéns a todas vocês e que sejam muito abençoadas em nome de Jesus. A graça e a paz do Senhor Jesus a todos. Quero externar minha alegria, muito especialmente nesse dia, a qual não é um dia marcado pelo público como um dia especial, mas nós da Ágape, os homens da Ágape, resolvemos destinar esse dia para homenagear todas vocês, mulheres, que têm sido de uma grande importância para nós, muito especialmente na Igreja do Senhor. Eu posso fazer uma retrospectiva do Ministério Ágape, voltando lá no início, e eu posso ver a grande força, a maior força dentro da igreja, que é e são as mulheres. Por isso nós destinamos este dia para homenagear cada um de vocês especial, fazendo valer que cada um de vocês é muito especial para cada um de nós. Nós fomos agraciados e ainda estamos desfrutando de uma bênção fora do comum, que é a bênção gerada por uma atitude de vocês. Reunião das mulheres, onde vocês se reuniram por anos, orando por toda a igreja. Nós somos sustentados pelas orações ou pela plantação da oração que foi estabelecida por cada um de vocês. Nós queremos de todo coração agradecer a Deus por cada um de suas vidas e também já testemunhando de que as suas orações nos faz vir hoje a esse momento e dizer que foi levantado o grupo dos homens. Eu dedico toda a honra e toda a glória ao Senhor Jesus e também um canal de Deus, que são vocês. Cada um de vocês é especial, as orações de cada um de vocês foram de grande valia. Nós queremos agradecer a todas as mulheres que já não estão conosco, mas fizeram parte desse ministério, foram a grande força, e também as que estão hoje. Nós acreditamos ainda em muita coisa, muita bênção, muita unção de Deus que virá através de cada uma das suas orações. Nós queremos, é o desejo do nosso coração, que vocês retornem ou continuem unidas para trazer essa bênção, não somente para a igreja, mas para cada um dos nossos familiares. Londres precisa ser avivada e vai ser avivada. E eu quero dizer algo muito importante. Uma grande participação desse avivamento é proveniente da sua oração. Que Deus, esse dia, possa te abençoar de uma forma rica e profunda. Que Deus possa continuar restabelecendo forças em cada um de vocês. Da maior ao menor, nós queremos dizer que vocês são de grande importância. Em nome do Senhor Jesus, vai um forte abraço. E estou aqui representando todos os homens. Muito especialmente, alguns homens que não puderam compartilhar esse momento do vídeo, porque não foi possível. Que Deus possa te abençoar de uma forma rica. Parabéns, Deus te abençoe.